Nego, do nada, tô começando esse vídeo. Deixa eu explicar, Ó, tá dormindo. Olha só, nego. Olha só, nego. Quem tá ali? Tá dormindo. Oh, olha. E aí, nego? Vamos ali gravar um bagulhinho? Vamos se apresentar ou vai ficar aí só na. Só na vadiagem? Né? É. Só na vadiagem, é? Pelo jeito eu vou ter que esperar o senhorzinho levantar, né? Pra poder gravar com ele. Vamos conhecer o Tantan, né? Ele tá novinho, ele tá com 2 meses. Bilugação astral total. E já até gravou uma gameplay comigo. Pra quem não sabe, Tantan foi um presente de aniversário que eu ganhei. Meu aniversário foi ano passado, mas ele tinha acabado de nascer, não podia trazer ele aqui pra casa. E a gente decidiu trazer ele depois do ano novo por causa dos fogos. Ele tinha que ficar com os irmãozinhos dele e tal, né, Tantan? E aí quando eu passei no um ano novo no Rio. Aí quando eu cheguei aqui em São Paulo, eu fui lá direto buscar ele. Eu nunca tive cachorro, galera. Como vocês sabem, eu tive a Ninha, Santa Ninha, que tá em todas as vinhetas. Foram quase 16 anos com a Ninha. Praticamente 16 anos. Né, Tantan? Tu sabe da Ninha, né? Quando eu perdi a Ninha, eu meio que prometi pra mim que eu nunca mais ia ter animalzinho nenhum, entendeu? Realmente, eu só tive a Ninha, galera. Foram 16 anos com a Ninha. Eu ainda sinto falta da Ninha. Mas, quando veio a notícia dessa coisinha bonitinha aqui, eu fiquei receoso. Eu fiquei, pô, será? Será que eu vou me adaptar? Nunca tive um cachorro. É completamente diferente de gato, pelo que eu tô entendendo. Mijo em qualquer lugar. Tem que ficar dando uns porrinhos bem, né? Aquela mijada na cama ontem foi foda. E a gente tinha acabado de comemorar um cocôzinho no tapetinho, nego. Não adianta querer meter esse papo pra cima de mim, não. A gente tá aqui gravando. E ele foi... E é diferente, galera. É completamente diferente. O bichinho é completamente dependente de mim. Né? Da mãe, que tá aqui também em casa. Tá me ajudando a cuidar dele. A mãe tem experiência mais com o cachorro. Aí tem que botar comida. Pelo menos você pode ver aí. O editor vai estar botando o snapzinho dele pedindo comida com o baldinho. Alguém acordou passando fome já com a vasilha pedindo comida, água... Ô, nego! Que tu quer? Tá aí só na fila da distribuição. Ele já ganhou o primeiro brinquedinho que foi esse Pikachu aqui. Sacou? Ele não ganhou, ele escolheu pra ele, ó. Vai, pega ele. Ó, Pikachuzinho, isso. Isso, já sabe o esquema. Então, eu não sabia o que comprar, eu fiz uma listinha básica. E eu espero que você tenha mais ou menos uma base do que comprar quando tiver o seu primeiro cachorrinho, que nem eu aqui. Eu acho que a primeira coisa, eu já abri aqui a primeira caixa, é a caminha. Ele tem que ter a caminha dele, sacou? Aqui, Tantan, presente. Presentão, fala aí. Vamos ver se tu vai gostar da caminha. Já vou botar aqui assim, nego. Sobe aí, calma aí, deixa eu botar aqui. Padrão, vamos ver se tu já se sentiu confortável aqui. Hein? E aí, show? Boa, não é? A cama é confortável, porque o bichinho precisa dormir. Isso daqui, eu acho que... Eu vou até abrir aqui, porque eu não sei como é que é, né? Ó, tem uma faca aqui, você fica longe dessa faca aqui, né? Ó, pá. E bora. Porque tu pega a fraldinha... Bota aqui assim, ó. Calma aí, tá se assustando aí, tô. Bota a fraldinha aqui dentro, ele vai fazer um xixizão e vai cair. Eu acho que é assim que funciona. Entendeu? Tu já tem um pipi dog. Aqui é pra fazer xixi e cocô. Tá? Não adianta me olhar com essa cara, não. Vocês estão vendo já a legenda de tudo que o Tantan tá falando aí, entendeu? Aí, pronto. Vamos ver. Ih, aqui começou o bagulho, hein? Nós temos um sapinho gordão. Olha esse daqui. Esse é porque eu comprei 3 brinquedinhos. Esse daqui é um dos primeiros que eu comprei. Sapinho gordinho master. Deixa eu tirar a etiqueta. Então tá, cuidado com a faca aí, né? Não quero você brincando com faca nem de explosivo. Entendeu? Sapinho gordinho. Esse aqui é o primeiro. Vê se tu gosta. Ele faz tipo um barulhinho. Ó. E aí? Boa, moleque, boa! Sapão, gostou do sapão, nego. Chega aí, nego, chega aí que eu fiz aqui um espacinho aqui pra tu. Aí, na moral. Dá o papo, vê se não tá show. Hã? Só
Só tá um pouquinho escuro. Deixa eu ficar aqui do teu tamanho. Só tá um pouquinho escuro, galera. Mas aqui vai ser o cantinho dele. Botei a aguinha aqui. Raçãozinha vai ficar por enquanto aqui. Os brinquedinhos estão aqui, show, ó. E bote aí nos comentários qual que ele vai gostar mais. Ó o burger. Ó o burger. Ó o burger. Ó o burger. Pega o burger. Pica. Ó. E aí? Qual vai ser? Tu vai crescer rapidinho, né? Não, Tatã, vem. Tatã, onde é que tu tá, né? Tatã? Achei. Achei que tá aí, né? Fazendo bastante. Cadê? Potinho. Bebeu a água todinha já. Vem pra cá, vem pra cá. Isso. Agora fala pra galera por que que você tá com cosplay da Tatã Joy, da enfermeira Joy. Coisinha curta. Então, tá esquecendo de mim. Ih, menorzinho, tá fazendo o que aqui, né? Aqui, brincando com o Tatãzinho aqui. Tu conhece o... Ih, Tatã, o que foi, né? O menino, ele caga, faz cocô, nego. Ele não faz cocô não, Tatã. Tô aqui brincando com o Tatã. Tá não, né, nego? Ratinho. Tá falando que não. Nego, e aí, como é que faz? Ele deve continuar aqui no canal? Pedi pro pessoal botar nos... Isso aí, eu tô ligado. Bom, vocês estão vendo aí, vou botar então uma facecam. O Tatã. Tatã aqui. Aqui, ó, teu pote. Brinca com o pote, vai. Isso, brinca com o pote que tu tava cheio de negocinho com o pote. Boa, fica na moral aí, né? Mas fez copo Tatã e outro porretão. Não, vamos começar aqui logo o que, que a gente tem que começar, né? Eu não sei o que diabo que tem que fazer aqui. Eu não sei de que é o jogo, sacou? E aí, Tatã, de que é o jogo, né? Hã? Saiu da caminha, foda-se. Eu esqueci de falar o porquê do esparadrap, porque a orelhinha dele caiu, tava parecendo um Hang Losezinho. E o editor tá botando aí como é que tava no vídeo. Aí o veterinário foi e falou pra botar as orelhinhas pra ficar que nem a do ratão. Entendeu? Em pé, aí uma ajuda a outra. Por isso é uma cruzinha, porque ele é o Tatã Joy, né? Fala aí, cara, larga meu pé, velho. Larga meu pé, velho. Por que que ele fica com esse negócio de pé? Aí, ó. Tatã, sem palhaçada, hein, rapaz. Fala aí, meus queridos. Ratão aqui. Esse daqui é o Rodrigo. Fala aí, galera. E o que que acontece? Ele é o adestrador do Tatã. Explica aí o que que você tá fazendo aí, né? Então, hoje o que que a gente tá fazendo? O primeiro contato com o Tatã, eu tô induzindo ele ia pegar a ração na minha mão pra eu conseguir induzir alguns comandos dele. O cento, o chamado, a pata. E aí com isso eu vou conseguir jogar nas situações do dia a dia. Então essa é a primeira orientação em relação a direcionar o que ele vai poder fazer ou não ali. E uma maneira dele chamar, ele vai ver que com determinadas ações e atitudes que ele tiver, ele vai chamar a nossa atenção. Então ele não vai destruir mais seu fio, seu sapato, suas coisas. Ele vai ver que ele tendo um comportamento bacana, ele vai conseguir chamar a nossa atenção. É, ele tá te obedecendo aí porque você tá dando... Deixa eu dar um foco aqui, ó. Ele tá sendo vendido, né? Tá sendo vendido, entendeu? O Tatã adora a ração dele. No caso, ele já tá sentando, ó. É, já tá induzindo vai, sentar. Aí você joga pra trás assim a raçãozinha e puf! Já senta. Era, eu dou na boca dele, ó. Ali, vem, vambora. Tá, olha lá. Ó lá. Tá de pezinho nas tá quatro de pezinho, patas. Okay. Levantei um pouquinho aqui, ó. Meteu a bunda no chão. Libero pra ele. Boa! Aí, já tá sentando já, né? Vamos ver a pata, ó lá, negão. Olá! Olá! Pô, beleza. Caraca, na primeira aula já dando a patinha? Seu filho é ninja, velho. Olha aí! Olá. Cadê? De novo. Mas a patinha é pra quê? É pra abrir a mão, né? A patinha posiciona a mão do lado do focinho dele. Pra ele. Aí, pra no ele... caso, ele tá botando a patinha pra poder tirar do ele focinho. Ele tá pegando. Ele tá indo com a patinha pra pegar a ração da minha mão. Aí, eu libero pra ele a ração. Tá ninja, né, Tatã? Caramba, ó. Aí, moleque. Não sei sacanagem. Tem o quê? Tem uns... Não tem 15 minutos que a gente tá fazendo isso aqui e o bicho já tá sentando e rolando. A meta. Deixa eu te explicar a meta qual desse é treinamento. Meta? Vamos lá. Eu não sei quantos vídeos vai ter com o Rodrigo. Se você quer seguir o Rodrigo, que é a dica do Rodrigo, já tem aí na descrição as redes sociais dele. Fala um pouquinho do seu trabalho aí, Rodrigo. Você tem um canil? Qual o esquema? Eu tenho também um canil de Spitz alemão e Lulu da Pomerânia e Bulldog francês. Quer entrar em contato? Quer resolver o problema do seu cachorro? Tem coisas que são muito simples aí, que os donos, por falta de informação, que acaba complicando um pouco. Tem um probleminha com seu, qualquer animal, gato, cachorro, peixe, papagaio, meu, entre em contato. Entre em contato mesmo. Ele me mandou uma big aula
pelo WhatsApp, assim. Eu segui tudo, sem sacanagem. Resolveu bastante os problemas que a gente tava tendo. Mandei uns 20 minutos. Aí, não foi 20 minutos, não. Foram mais ou menos uns 30 áudios. Não foi minutos, não. Foram... O negócio tem que ser bem feito, né? Tem que ser bem feito. Foi bem feito. Eu não vou mentir pra você, não. Exatamente. Mas é o seguinte, vamos lá. A meta, o editor tá até botando, é aqueles cachorros que ele fica paradinho e a gente equilibra comida no focinho dele. A meta é essa aqui no canal, entendeu? Se não conseguir, aí é culpa do Rodrigo. Se não conseguir, o Tantan vai me mandar embora. Vai mandar embora. E aí, ô Tantan, vai ou não vai? Né, rapaz? Ele vai. Então vamos lá. O negócio é eu trabalhar aqui também, não é só o Rodrigo, não. Cadê a moral do seu pai com você? Ó. Levanta um pouco a levanta, mão. Levanta, calma aí. Eu tô dando só pra... Aí, joga pra trás, joga pra trás. Sentou? Sentou. Boa. Agora, o que que tá acontecendo? Eu não tava conseguindo, ó, tá? Ó, de novo. De novo. Ó lá. Bunda no chão. Vai. Não foi. Fala, pai, você tirou meu foco, fala. Eu tirei o foco, vai. Ó, dei. Minha vez agora, vai. Então tá aqui, ó. Ó, direciona ele aí. Aí, ó. Joga pra trás. Sentou. Aí, ó. O negócio é empurrar mesmo, dá aquela empurradinha, né? Calma aí, não. Calma aí, meu dedo, porra. Não tem mais ração aqui, não. Calma aí! Calma aí, cara! Vai, senta. Isso! Tantan, vem cá! Ele trouxe um brinquedinho. Aê, Tantan, aí sim, ó. Qual é o esquema do brinquedinho? Então, dá pra trabalhar com brinquedinho? Esquema do brinquedinho, não. Mas o legal, assim, quando ele interagia, que o cachorro é muita associação, né? Que nem eu te falei, ele não sabe que 2 mais 2 é 4, mas ele sabe que na quarta vez acontece alguma coisa. Então, tudo que acontecer aqui, que ele não estiver fazendo de errado, o que que ele fez agora? A gente tá conversando, ele foi lá e pegou o brinquedinho. Porra, é isso aí, Tantan, muito bem. Valorizar tudo. Valorizar, isso aí, pega o Pikachu, arrebenta. Vai, mata o bicho aqui, vai. Quer mais ração não? Aqui, ó. Tá. Ou. Aí, moleque. Agora só falta o lance da patinha aqui, assim. Vai, vai, pegou? Que você tem que conseguir. Aqui, vai. Põe aqui, ó. Aqui. Do lado. Você tá, a mão tá indo muito pra frente. Aí, segura a ração aqui como? Ó, põe no centro e põe aqui, ó. Ó. Põe bem aqui, ah, onde eu tô. Ah, aqui, ó. É bem do lado. Ah, aí, ó. Aí, ó. Põe um pouco mais pra cá, ó. Ele mão. Roubou todas as rações. Tantan. Vem. Aqui, ó. Aí, moleque. Cadê a bolinha? Ó. Cadê? Aê! Boa, Tantan.